than before. Jaws all on the floor like Pam, like Tommy just burst in the door. We started whooping her ass first than before. They first were divorced, sewing her over furniture. Ah! It's the return of the... Oh, wait, no, wait, you're kidding. He didn't just say what I think he did he? And Dr. Dre said... Nothing, you idiots. Dr. Dre's dead. He's locked in my basement. Feminist women love Eminem. Chicka, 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 slim. E aí, galerinha, firmeza? Vocês chocoso mais uma vez. É uma zona nervosa na parada. Tá ligado? Eu venho e penso, esse cara tá doido. Então é isso aí, tem uns dias aí, né, que a gente não manda um salve. Então vou mandar um salve aí pra galera que acompanha o Chocoso. Vamos lá. Estamos aqui com a listinha. Certo? É, um salve aí pro Diego Martins, Guilherme Martim, Gustavo Felipe, Vitor Portugal, lá de Portugal, Pedro Henrique, lá de Goiás, de Luciano Deodato, né, tá sempre acompanhando aí esse brother, tô ligado, né, é o Hugo Delay Costa, é o Rick Adventure dos Tornadeiros. A galerinha aí toda acompanhando o Chocoso, galera que é de Tornado aí que eu tô ligado, né? Matheus Silva, Renê Moura, Rafael Tuntz e Matheus Zimmermann, meu brother, que esse aí tá ligado que é das antigas, né? Um abraço aí pro pessoal do Espírito Santo, Campo Grande, pessoal do Paraná, pessoal de Campinas, pessoal do Macapá, de Boa Vista Roraima, Recife, Maceió, Natal, Santos e Belo Horizonte. Beleza, galera? Vocês chocou mais uma vez, vamos estar nervosos, nós, né, temos que acelerar. Pegar a luvinha aqui, pá! Hoje, quarta-feira, dia 16 aí de janeiro. Até a luva tá fria, caralho. Só de buenas, pá. Zíper tudo fechado, acabamos de sair aqui do banco, Vamos fazer um pequeno depósito aí, né? Você sabe. Deixa a minha dar esquentadinha, né? Que ela tá fria. Vou tirar o capacete aqui e vou botar o microfone no pé do escapamento. Vocês vão ver o ronco dela. Opa, desculpa aí. Deu pra escutar aí, galera, o ronco? Tesão, hein? Aí chega, eu choro. Hoje nós não vamos pela Golden Gate, não. Hoje nós vamos pela Bay Bridge. Muito obrigado aí pelos mais de 12.700 inscritos no canal do Chocoso, meu irmão. É gente pra caramba. Passamos no rosa, entre o laranja e o vermelho. O certo era esperar, né? Mas aceleradinho ali de leve deu pra passar. Olha o animal aí. E aí, animal? Só de buenas? Esse aí é o filho do meu patrão. Tá vendendo esse Audi aí, ó. 2.500 dólares. Audinho A4, 4x4. Completo, teto solar, vidro elétrico, ar-condicionado, ar quente, os bancos esquentam. Eu sei porque eu já tive um igual esse aí. É, mas esse aí tá nesse preço aí também porque tá com muita milha, tá com 210 mil milhas. Olha os homens ali. Só filmando. E o Chocoso também, só filmando. Um
abraço aí pro meu brother James Barbosa Jacó, lá de Palmas. O homem que é moto filmador lá no Tocantins. Subir aí! A subir! O áudio em turbo com a válvula de espirro. Tá doido pra levar um couro, né? É, isso aí não vou esticar, não. A primeira que esticar é primeiro até covardia. Acho que eu tinha que sair de quinta. Brincadeira, hein, fia? O cara do busão também é folgado, hein? Ali é o DJ Animalzinho, filho do meu patrão, Wallace Maciel. Como que os dias tá indo, daqui uns dias tá indo pro Brasil, só curtir aí umas férias tranquilamente. Tá aí entregando pizza aí, de boa. Né? Tira aí seus 130, 140 dias. Às vezes um pouco mais, dependendo do tip, da gorjeta, né, que a gente chama. O tip. Tinha um R1 azul igual a minha. 2006 também. Não, a dele era 2006 azul. Aquele tinha. Era só o ouro também. Ó, o Baboso, ó, o Baboso. Aí manda mesmo, compadre. Babozinho de leve, né? Aí, o golfezinho desse aqui, ó. Modelinho 2002 aí, ó. Acha baratinho aqui. Se tiver... tipo assim, com pouca milha. Menos de 100 mil milhas. É, você vai encontrar por uns 5 mil, 6 mil. Quando tiver um pouquinho mais rodar, tipo com 150 mil milhas. Você compra aí até por entre 3,5 e 4 mil. Acha fácil esse carrinho aí. Baratinho, né? Um golfezinho desse aí por 4 mil, mesmo estando um pouco enrodado, mas não interessa, né? As estradas aqui quase não tem buraco, né? Então, por mais que o carro esteja um pouco rodado, se não tiver que baixando o óleo, essas coisas, entendeu? Se foi bem cuidado, trocou o óleo direitinho, as revisões, certo? Compensa. Aí, gente, de uns 4 graus mais ou menos agora, de 3 a 4 graus Celsius, só pra vocês terem ideia. Fechar aqui as orelhinhas do nenenzinho, né, pra nós passar no meio dos carros aqui sem pegar neles. Olha o táxi. Galerinha que trabalha no táxi, ele tira de livre aí no final do mês, aí fechando a conta entre 4 e 5.500. Se fizer muita corrida, faz até 6 mil. Vixe, meu irmão, picharam o carro do cara ali, você viu? O Chrysler do cara. Vou até esperar ele passar. Vou mostrar pra vocês. Ele deve ter sido alguma namorada aí que pegou o cara nos esquemas, né? Deixa ele passar aqui da gente. Filmagem da traseira aqui. Ó,
aí. Olha lá. Deve ter ficado muito grilado, né? Filha da puta que fez isso. Vocês curtindo um Eminemzinho aí com o Tio Coz, de boa, né? No comecinho do vídeo aí. Tá bom, tem, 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 tem. Viu aí? A moto tá cantando, acompanhando. Please stand up, please stand up. Obrigado. Ah, deu, deu um espacinho pra mim passar ali, tranquilo. Aí, ó, Camaro desse aqui, ó. Barato, viu? Aqui você compra barato. 3.500 conto. E esse é o Z28. O Z28 vai achar com uns 4,5, né? Ele tem um motorzinho mais brabo. Mas é barato, mesmo assim, né, velho? Porra de um Camaro desse. O bicho tem força demais. V8ão bruto. Deve ter aí original aí, seus 300 e poucos cavalos de força, original. Tá ruim não, né? Vamos pegar a ponte ali na frente, agora na ponte... Bem frente, que liga São Francisco à Baía de Oakland, Califórnia. Oakland e Emerville. Vamos aí, amigão, tô assando. Ainda bem que nós estamos de moto, porque vamos pegar um tráfego lascado agora. Mas de moto é tranquilo, né? A gente vai aqui. E poxa, deixa eu já dar uma luz alta aqui, porque aqui... De vez em quando tem uns que freia e entra de uma vez. Como diz o tiozão, tá de brinks, brother. Brother. A molecada tem perguntado aí, eu posso tirar carteira com menos, estando com 16 anos de idade? Não. Quer dizer, isso, até pode, mas os seus pais têm que ser cidadãos americanos, ou ter pelo menos um green card aqui. E eles têm que ir junto com você no DMV ou no Detran daqui, né? E assinar, ter um termo de responsabilidade. É, falando que você está tem condições de dirigir e tal, que eles ficam responsáveis por algum acidente ou, caso, ou algo que você sofra ou cause. Ou seja, você, você tem 16 anos, beleza, seu pai foi lá, autorizou, seu pai tem documento aqui, entendeu? Aí tá aí tranquilo, né? Aí você vai, compra um carrinho, seu pai te ajuda a comprar, não sei. Ou você pega do papai, da mamãe, vai dar um rolê com as gatinhas final de semana, né? Suponhamos que você não viu, passou numa faixa aí onde deveria ter parado antes, passou reto e passou por cima de alguém, pá. Suponha que alguém morreu, você matou alguém no trânsito. Quem vai pra cadeia não é você não, é seu pai. Ou a pessoa que assinou, ou a pessoa que ficou responsável, sua mãe ou seu pai. Entendeu? É foda. Então papai nenhum aqui. É. Quase nenhum, né? Na verdade, né, faz esse tipo de coisa. Porque mesmo que é filho e tudo, ele sabe que a molecada aí não quer saber, né? Ainda mais menino novo. Vê que o carro tem um pouquinho de potência às vezes, aí vem um carrinho mais ou menos junto.
né, quer dar esticadinha e tal, causa um acidente aí, quem toma no cu é os pais, né? Não dá, né? Mas pra poder dirigir aqui sem... pra poder tirar a carteira aqui com menos de 18 anos, só com a autorização do pai e da mãe. Certo, mano? Tá esclarecido essa aí, né? Então, é isso aí. Teve um brother que também perguntou, ah, você acha que é vantajoso eu ir com a minha família pra ir pros Estados Unidos e tal? Eu tenho uma empresinha aqui, junto com ela, a gente tem uma vida razoável aqui. Olha, na minha opinião, se você tem uma empresa que pode ter possibilidade de repente ter um crescimento aí, né? Eu não vejo muita vantagem vocês virem pra cá não, porque eu não sei de que maneira vocês vão conseguir documentar aqui, né? Porque casar vocês já são, então não tem como casar com uma pessoa cidadã americana pra conseguir um documento. Nenhum dos filhos é nascido aqui pra poder fazer uma aplicação pra vocês. É complicado. Se alguém souber das leis aí, de alguma lei que possa... que possa aí, de repente, ajudar o casal aí junto com a família a vir de forma legal e ficar tranquilo, pode deixar o recado aí, né? Que vai ser útil pra alguém. Mas a princípio eu não recomendo muito não, porque você já tá com o negócio montado, já tem sua casa, provavelmente já deve ter seu carro aí tranquilo, né? Não sei que tipo de negócio que é, se tá dando certo ou não, mas... eu, sinceramente, eu não aconselho. Agora, se você é um cara solteiro ou uma menina solteira quer vir, olha aí, no celular, né, atravessando, subindo pro meu lado aqui, olha, velho, catingão de maconha do caralho, puta merda. Pô, achei legalzão, a galera lá deu uns comentários lá, né? Deu suas opiniões a respeito do vídeo passado aí que a gente fez, o vídeo polêmico. Sobre... o pessoal perguntou sobre a legalização da maconha, o que, que eu achava e tal. Então eu fiz um vídeo aí, né, dando a minha opinião, e várias pessoas também deram as suas opiniões. E o que eu achei bacana é porque todo mundo deu sua opinião sem ficar ofendendo, sem ficar, sabe, xingando os outros. Todo mundo falou, não, respeito sua opinião, mas a minha é essa e tal, foi bem legal. E outra coisa, quem pensa em vir pra cá, fala, ah, mas eu não sei falar inglês e tal, você acha que compensa eu ir? Não, aprende inglês primeiro, aprende, falar e se possível escrever. Escutar, aprenda fluentemente, e aí com o inglês na cabeça, entendeu? É outra história. E você chegar aqui sem inglês, você vai ficar dependendo dos outros, dos amigos, ou se você não tem nenhum conhecido aqui, aí você vai apanhar mais ainda. E como é que você vai conversar com as pessoas se você não sabe nem falar na língua deles? Pedir um emprego, fechar um contrato de aluguel de uma casa, qualquer outra coisa, comprar um veículo, entendeu? Não tem jeito pra abrir uma conta em banco. É complicado. Então aprende inglês, estude, se dedique. Mas se tiver afinado, não pode. O prazo também você já ir juntando uma grana até você aprender inglês. Aí você vai estar com dinheiro e bem preparado, né? Aí você tenta lá o visto lá e Deus abençoe que dê tudo certo. Planeja a sua vida, pra onde você vai, que estado, pra qual cidade. Você chegar aqui também, você cair aqui dentro, não souber nem pra onde você tá indo, você vai ficar perdidão aí, ficando em hotel, sem saber o que fazer da vida. Procure entrar em redes sociais aí, onde tem pessoas no estado que você tem interesse de vir viver. Procure fazer amizades, adicione as pessoas, mesmo que você não conheça, tal, e procure ter um contato, oh, tal, tô pensando em ir pra aí. Umas dicas assim, onde é que eu posso arrumar um lugar pra mim morar, se conhece alguém que tem um quarto pra alugar, pelo menos até eu começar a vida e tal, aí você vai, entendeu? Interagindo. Muitas das vezes
vezes você vai levar a porta na cara, né? A pessoa não te conhece, vai entrar num assunto desse aí, o cara vai ficar meio veaco, né? Fala, quem é esse cara, né? Mas uma hora, quem sabe, você acha uma pessoa de bom coração aí que fala, não, chega aí que eu conheço um cara aí que tem um quarto pra te alugar e tal, aí você vai se virando, entendeu, brother? É só uma dica, entendeu? Você tem que também dar uma pesquisada. É, entra na internet, muita gente tem dúvida com respeito às leis aqui. Dá uma olhada na internet, entra no Google aí, ó. O Google tá aí cheio de informações aí, todo tipo de informação que você precisar, vocês têm. Muitas das vezes o pessoal pergunta algumas informações, quanto que é o salário disso, o que se paga nessa área, como é que é, como é que não é, e eu não sei responder tudo, né, com certeza, assim. O que eu puder, eu sempre respondo, mas quando a coisa é meio complicada, aí é melhor você dar uma pesquisada no Google pra achar uma coisa mais certa. Berra, neném! Chegada aqui da moto é uma Suzuki 650, essa aqui é da família da categoria da Hornet e da XJ, a freguesinha. Teve um brother que perguntou aí, quantos cavalos tem sua R1? Ela original, ela parece que tem 177, eu acho, se não me engano. Mas com power command e todo o jeito que ela tá, com escapamento aberto, filtro de ar esportivo, ela tá aí por volta de 195 a 200 e pouquinho cavalo. Cavalo de força e um jumento em cima, gordo. Essa Audi é filé, hein? E a Monster, né? Ducati Monster. Pensa numa moto feia. Esquisita. Tamo indo aqui de boa. Pá, mandamos um babozinho hoje pra matar a saudade, né? Só de leve. O videozinho vai ficar comprido, então vamos trocando ideia, os pensamentos aí. Quem não gosta de vídeo comprido, sinto muito. Mas é porque além de fazer a filmagem, eu uso também essas imagens, caso aconteça algum acidente no caminho. Entendeu? Apesar que ele tá trocando ideia aqui e tudo, mas se acontecer alguma coisa, eu tenho essas imagens aqui como prova de que de repente eu não tava errado no que causou o acidente, entendeu? Pegando fogo, maluco. É uma van. Caralho. A polícia tá ali, só filmando, ó. Ó, outro carro batido aqui. Um outro carro ali, parado. O trem tá feio, hein. O trem tá feio.
Aí todo mundo abriu o caminho pro Chocoso. Tá vendo aí? Todo mundo pra direita, só o Chocoso aqui na esquerda. Que tem moral, filho. Ó, outra polícia vindo aí, ó. E aí, meu brother? Essa pista aqui da esquerda chama Carpool. Eu já falei em outros vídeos, mas vou explicar como é que é o esquema aqui. É, em certos horários, que são os horários de pico, você só pode andar na Carpool se você tiver com duas ou três pessoas dentro do veículo. Entendeu? Em algumas Carpool você tem que estar com mais de duas. Nessa aqui que eu estou andando tem que estar com mais de três pessoas. Ou três pessoas pelo menos dentro do veículo. Por quê? Pra incentivar o pessoal a dar carona pra, tipo assim, você vai sozinho, você dá carona pra duas pessoas, então são duas pessoas que de repente tem carro, que deixa o carro em casa pra poder, né, ali, pegar essa carona. Aí o que acontece? Os caras economizam a grana, né, com a carona, e pelo fato de ter deixado o carro em casa, o tráfego de veículos diminui. Mas aí você tem o direito. Aí você, nesses horários de pico, quem tá com o carro cheio de gente, pode andar na Carpool de boa. E quem não tá andando sozinho dentro do veículo, entendeu? Tem que andar nas faixas da direita, onde tá o tráfego pesado. Sacou? E motocicleta liberada. É, o horário dessa Carpool aqui, ela começa às... Deixa eu ver. De manhã, ela vai das 5... Das 6 da manhã, se não me engano, até as 9. E de noite ela começa das 5 da tarde. Não, das 3 da tarde, desculpa. Das 3 da tarde e vai até 7. Agora são 6h55. Agora a galera começa a já cair pro lado esquerdo aqui. Quem tá andando sozinho dentro do veículo. A vanzona pegando fogo lá, você viu? Espero que o cara não esteja desmaiado lá, sendo torrado lá igual um carvão. Ali, ó, 92, 93, rondinha Accord, Honda Civic, 91, geralmente é os carrinhos que o pessoal quando chega aqui mais compra, porque além de ser barato é um carro de manutenção baixa e dificilmente fica dando problema, mesmo sendo desse ano aí, antigão. Quando eu cheguei aqui, meu primeiro carro foi um rondinha 93, Honda Civic EX 93, duas portas, tinha até tetinho solar, era só o filé. Tinha 230 mil milhas quando eu comprei o carro. Mas nunca me deu problema. Só trocava o óleo, pneuzinho, não gastava nada. Carrinho bom pra caramba. Motorzinho 1.6. 1.6? Não, era 1.8, acho. Acho que era 1.8. Motorzinho 1.8. Duas portas. Era só filé. Estamos na Freeway 80, sentido norte. Aí, o meu rondinho era igualzinho esse aqui, ó. Era igualzinho esse aí, só que vermelho. O cara pintou esse aqui de preto fosco no spray. Pensa numa pintura bem feita. É massa, velho, esses rondinhos aí. Acho lindo eles, bonitinho. Igual aqueles rondinhos do Velozes Furiosos, né, daquele primeiro filme. Tinha os caras andando nos bichinhos desenho com os motorzinhos preparados. VTEC, turbinado, caralho. Tudo preto. Rondinha desse aí, se tiver abaixo de 160 mil milhas, mesmo 192, eles não são muito baratinhos assim não. Você compra eles aí por 3.500, 4 mil dólares, um rondinho 92 desse aí, se tiver em boas condições. É, por quê? Porque é econômico, né? Carrinho bom.
A Porsche. Porsche Boxster. É 7 mil dólares, 6 mil. Dependendo do carro, se tiver meio maltratado, você compra até por 5 mil. Porsche, olha o Mustangão amarelão, ó. Abre o vidro aqui pra você escutar o ronco dele. Tá bonito o Mustang. Olha o Prelude. Também não é ruim não. Só que o Prelude não é tão baratinho assim, né? Você vai comprar um Prelude bom aí pra uns 5 mil. Quem gosta de carrinho japonês, né? Tem a câmera maior que eu. Tem a câmera maior, mas eu faço mais barulho. Poxa, Audi TT, hein? Pô, de noite não dá pra ver, né, velho? É foda. É mais carro cinza, escuro ainda. Então é isso, galera. Já estamos chegando aqui quase no destino, na saída da residência, certo? Espero que vocês tenham gostado. Um abraço para todo mundo aí que acompanha o Tio Coso. Quem chegou agora, mais uma vez, seja bem-vindo. E quem tá aí no canal já há um tempo, muito obrigado. E tá ligado que é nóis. Um abraço pro meu brother Maicão, Mike 9mm, o tiozão KLE621, Duval Careca, Momô, Fábio War 21, essa galera toda aí. Carlos Gonzalez, Eletroboy, Digital. E tá ligado que é nóis, galera. Jocoso na Califórnia representando. Olha o RX-8 aí. É o RX freguês, né? Então falou, galera. Um abraço.